Ai! Ande, Rosângela! Au! Rapaz, não perde tempo não, mano. Ai, não se equilibra não, velho. Au! E filho da mãe brigador. Olha, rapaz. A tamanho da Rosângela. Olha isso, rapaz. Olha. Primeirinho do dia, pessoal, na Rosante. Machinho bonito. Já peguei um amareloso. Ó. Lindão. Vai lá. E já anotei uma coisa aqui, pessoal. Quebrou uma garateia da isca, viu? Quebrou uma garateia. Só uma ponta da garateia. Não sei se foi agora. Foi na briga anterior ali. Ó. Quebrou. Uma das fisgas. É, rapaziada, vou mostrar pra vocês aqui uma isca feita por um amigo meu, o Alex. Feita totalmente à mão, totalmente artesanal. Um stick. Cara, a primeira isca que ele fez, e vou dizer, o bicho é profissa, viu? Gostei demais. Se ela fosse menor, ainda era melhor. Mas ela nada legal. Trabalho de stick. Acredito que para atrair essa isca aqui é dar show de bola. Vou ver se eu consigo pegar alguma coisa aqui, apesar que o peixe daqui não é muito grande. Vamos ver se eu consigo. Em madeira, né? Não tem rato. Hein? Ó. Peixe fugou lá, ó. Peixe fugou. Vamos ver se ele entra agora. Entra na meia água. Que ela é um stick um pouco robusto. Talvez o peixe esteja um pouco cabreiro de... entrar. Pegou. Ah, porque era pequeno, velho. Porque era pequeno. Se foi isso aqui que deu a batida, é difícil entrar no stick mesmo. Calma. Cozinha nova já foi testada. Essas garateias não são as originais, porém também não são reforçadas. De outra garateia, de outra isca da China que eu peguei. Caraca, é grande, velho. Tava olhando pro outro lado. Eita. Grande, velho. Essa garateia vai aguentar? Vem. Hoje eu não tô com a minha 12 libras, pessoal. Acabei vendendo a Orion, aí eu tô esperando para repoar
os kits. Hoje eu tô só com dois kits. Vem, cara. Pronto. Hoje eu tô só com a lock de 10 libras e a lock de 7 libras. Ó. Lindo tucunaré, ó. A garaté pegou bem na... O alicate ficou bem na garaté, velho. Acho que dá pra tirar. Essa garaté aqui é daquele tipo que ela não abre, ela quebra logo. Já conheço. Vou botar aqui enquanto ela durar. Se for quebrando, a gente vai trocar. Olha que lindão, velho. Vai lá, vai. Começamos bem, hein? Se o outro não tivesse enganchado, eu tinha pego ele também. Era bonito também. Tem aqui, ó. O peixe tá refugando, tá abocanhando o estico do Alex. Tá bem aqui, pessoal. Tá bem aqui. Aí do Rio vai entrar. Não sei se eles aram também, será que eles aram? Vamos ver. Não, eles aram também. Pessoal, olha o peixe atrás ali, ó. O peixe veio atrás. Oh, a frição estava aberta. Como que eu dou um vacilo desse? Não era peixe grande. Ó, embaixo, ó. Dois embaixo, ó. Ah, filha da mãe. O peixe tá pegando a superfície mesmo, não, galera. O peixe não tá querendo pegar na superfície mesmo. Dois, cara, um casalzinho. Ah, que saco. Os bichos estão só refugando. Ah, só tivesse quente, dá pra mostrar pra vocês no vídeo. É por isso, né? Pegou. Não, pegou. Pega, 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 filho da mãe. Ó, tô só refugando, pessoal. Tão só refugando. Olha lá, ó. Oh.
isca já tá toda lenhada. Que porrada, galera. Mas ainda não segurou nenhum. Pegou. Ah. Esse garatão é cego, hein, Alex? O que tá acontecendo com esses garatão? Ah, não! É, rapaziada, quando o negócio tá de rosca mesmo. Passou um bom tempo, peixe batendo, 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 não fiz garra. Tucunaré que bateu, levou aí o stick do Alex. Caraca, nem era grande, velho. Acho que a traíra já tinha acertado o líder e eu não tinha visto. Junto com o Naré, eu ainda vi ele aqui debaixo do caiaque ainda. Nem era grande. Ó. Tourou a linha bonita. Só que aqui a linha já tá trincada já por causa do, das traíras. É, Alex, pode fazer mais dele, viu? Porque já foi. Vou botar aqui um snap aqui. Cara, eita, vem cá. É, tá fácil não, viu? Isso aqui tá quase soltando. Grampeou mais. Tá ligado? Grande, viu? Eu já tô acertando os grandinhos. Apesar de boa parte tá soltando. Tem a rosantezinha de novo. Começou o vento, pessoal. Começou o vento. Vou tirar aqui essa garaté. Pronto. Começar a apelar para meia água agora. Vai lá. Tem aqui a M80, galera, pra dar uma selecionada num peixe. Eu já ia selecionada. Mas pode, velho. Lá com isca maior. Pega o peixe menor. Mas eu tô brincando, pessoal, não botei pra selecionar não. Que aqui tá começando a ficar chato por conta do vento. Aí um isca assim que fica melhor pra trabalhar de todas as formas. Ai, cara, fica neguinha. Lecona. Top stick. Eu dei pra pegar uma dessa na, a isca do Alex, e peguei. Aí entrou em que? Na top stick, que eu não queria pegar. Bonita a traíra, viu? Bonita.
traíra. Eita imunda. Ó. Tem uma marca aqui de brigas. Com água na minha cara. Bem fisgada. Quase saindo. Pronto. Fosse no final da pescaria, minha filha. Você ia comigo, viu? Está muito cedo ainda. Olha aí. Onde foi que eu peguei o bicho? Lateral, velho. Olha isso. Galera, eu tô tentando achar um lugar aqui pra passar, pra descobrir uns pontos novos. Mas eu acho que não tem, velho. Pelo menos não por aqui. Não sei se dá pra ir lá por trás. Muito ponto, mas não tem como você bater tudo. É chato, viu, cara? Um aqui do lado dele. Aí eu vou pegar os dois, ó. Tá aqui ainda o outro, olha. Calma. Aí você está namorando tudo desse tamanho, namorando, velho. Não pode. Namorando, rapaz, mas como é que pode? Ele tá aqui com essa garaté. É, pessoal, o negócio tá difícil. Rodei, rodei. Só vai pegar esse peixinho, vem aqui agora depois do outro. Bateu um ali, mas até grande. Isso aqui nem se compara, mas não fisgou. Peixe tudo de casal, esse aqui também tava. Ixi, cara, pegou aqui na tua guia. Sorte a tua. Só enganchado. Não quebrou, cara. Sorte a tua. É. Os peixes. Muito tocado. Olha, tava de casal o bichinho, velho. Então tá bem mais difícil do que eu pensava. Resolvi dar um incentivado aqui nessas carnaúbas que sempre eu só venho aqui no final da pescaria. Mas é porque realmente aqui parece que os pontos aqui não são muito interessantes não. Bati um e outro perdido. Os pontos são top demais. Você olhando assim, você fica besta. A quantidade de ponto que tem. Mas é incrível como o peixe não fica. Outra. Olha aí, rapaz. Esse é bonito. Porra! Tá ficando. Vocês escutaram a pancada aí? A bicha bateu a isca no remo, velho. Mas soltou, viu? Que é doida mesmo. Calma, rapaz, ótimo. Sai daí, sai. Fiz merda. Fiz merda, galera. Deixei o peixe lá pra dentro da estrutura. E eu acho que soltou, viu? Ah, soltou, senão ele já tava dando cabeçada doidada aqui. Seu saideiro, cara. Tá aqui, velho. Tá aqui.
piquituxo, mas veio. Piquituxo não, não é grande. Calma, macho. Olha isso. Ó, já tô legal. Com esse peixe aqui eu encerro, pessoal, esse vídeo. Calma. Como eu disse, resolvi investir nas carnaúas hoje. Não fui para os pontos que normalmente eu vou. Ó, vai lá, vai. Aproveitar que não tá ventando, né? Tentei pegar algum peixe na isca do Alex. Não consegui, bateu o peixe demais na bicha ainda, mas não fisgou. O peixe hoje não tava para a superfície, né? Nem questão da isca. E ainda por cima o peixe foi a favor de levar, né? Mas significa que a isca tem produtividade, já que o peixe bateu e o peixe levou. A pescaria foi boa, foi de certa forma um pouco diferente do que eu imaginei que seria, mas ainda assim foi boa. Espero que vocês tenham gostado. Não esquece de se inscrever, pessoal. Deixar o like aí pra dar uma fortalecida, beleza? Falou, até a próxima.